Ao chegarmos aqui, gente, na localidade Cachoeira de Emas, aquela cadelinha veio correndo lá da frente ali, veio toda faceira, toda contente, pedindo um carinho, e já achou. Que belezinha, ó. Gorda que sou ela. Tá bem gorda e toda feliz da vida. Olha lá, ela, porque ela quer brincar, ó. Só que a Madalena agora não tá muito preparada pra brincar, não. Pedi pra Madalena fechar o carro, porque nós estamos num lugar onde a gente passou ali, tem umas pessoas meia, sabe? Então vamos tomar cuidado que é bom, né? Então vamos lá, deixa a Madalena fechar o carro. Eu vou mostrar para vocês então essa localidade linda que se chama Cachoeira de Emas. Olha só, vale a pena ou não vale a pena gravar? Eu creio que vale. Então aqui já estão alguns pássaros, né? Como vocês podem ver. Que lugar agradável, não? Que lugar gostoso e bonito. Lá estão as quedas d'água, os pássaros. E tem chovido pouco, não tem chovido muito, no entanto tá nessa condição aqui, ó. Tá. Desce nessa pedra aqui que é melhor. Hã? Desce naquela pedra ali que é melhor. Que lugar mais agradável, gente. Eu já havia passado aqui outras vezes. Madalena lavando a mão aqui embaixo. Pula! Quer pular, pula! Foi o que eu falei aquela hora quando eu vinha vindo, gente. Nós não temos um roteiro. A gente simplesmente vai gravando, vai gravando, vai gravando. E depois até a gente se surpreende. A Madalena molhando os pés, ó. A gente se surpreende com as bênçãos que a gente consegue captar por aí. Aqui nós temos um pé de ingá. Só que não é igual o ingá lá de Minas. O de Minas. De Minas não, desculpa, do Mato Grosso. É a mesma qualidade, mas aqui já não vingou que nem o de lá, tá vendo? Ó, ficou diferente, parece que deu uma doença ou coisa parecida, né? Estranho, né? Muito estranho. Ali tem uma ponte, onde eu tô vendo uns senhores ali andando. Ali tem um. E mais para trás tem outro, não sei se está pescando lá de cima ou está contemplando a água. Deixa eu ver aqui. Vou mexer no celular. Mas está mexendo no celular. Esse barulho de água correndo é uma delícia, né? Muito bem, muito bem, muito bem. Vou continuar. Eu tenho uma longa distância a percorrer. Ah, pessoal, ali tem uma estátua. Ah, a Madalena acabou de achar um jenipapo, gente. E eu comentando sobre o jenipapo esses dias,
E é difícil encontrar, né? E Madalena acabou achando ali no chão, pensando que era uma manga. Eu também passei por ele achando que era uma manga. Deixa eu ver um negócio aqui. Mas aqui não. O pé. Cadê o pé? Ah, tem. O pé tá aqui, ó. Olha o pé de jenipapo aqui, ó. É esse que é o pé de jenipapo. Nossa, tem bastante madeira aqui. Tem um que tá. Esses frutos são bonitos. Esse aqui já vou levar. Esse já vou levar pra tirar a semente. Lá no carro deve ter. Conhece assim, você abre aqui atrás, ó. Ele é um fruto carnudo. Ó, do jenipapo, tira a casca externa. Deus possa abençoar esse fruto. E essa parte aqui, ó, essa parte carnuda, ou carnosa, não sei como é que fala, carnosa, né? Se come. Ele é agridoce, cheira forte, mas está uma delícia. E aqui, ó, são as sementes. Ó, eu vou levar para tirar muda. Gente, tá um calor aqui, vocês nem imaginam, viu? Não tá procurando essa água aí, ó. Uma hora dessa da manhã, dá vontade de tomar banho. Tem muito mosquitinho aqui, né? Tá uma delícia, tá quente, mas nós vamos caminhar, tem muito de rodar aí. Até mais. Aqui é um lugar muito bom para quem gosta de ter sua família passando momentos agradáveis. E eu quero mostrar para vocês esse tanque, que a gente chama tanque de guerra, que está no local onde eles já deixaram de propósito para fazermos fotos, né? Para que a gente possa fazer fotos. Não sei o modelo, né? Nem imagino, mas parece que é fabricação nacional. Ele tem um símbolo, né? Pessoal, mas tá tão quente que uma hora dessa
Tá cheio de mosquitinho aqui, viu? Pessoal, que coisa mais interessante que é o nosso mundo. Eu estou gravando esse local que fez lembrar aquela parte que eu e Madalena passamos quando nós fomos para o Mato Grosso do Sul, onde eles dão o nome de Morro do Diabo. Olha que interessante. Até parece que nós estamos lá, quando na verdade não. Estamos passando numa região conhecida como Morro do Diabo. Eu, na minha maneira de ver, diabo não tem nenhum morro aqui não. Ali está o que eles chamam de o Morro do Diabo. Mas, já que alguém deu esse nome para ele, que vai ficar assim. Apenas uma curiosidade que eu achei interessante. Ainda falei para a Madalena, olha só bem, que interessante. E, no entanto, não tem nada a ver uma coisa com outra. Tem uma matinha ciliar aqui e cana, muita cana. O que lá nós temos de soja, na região lá, aqui, cana. Ô Carlinhos, eu sei que você é apaixonado pela natureza. E lá no nosso canal você é muito querido justamente por isso. Às vezes, uma pessoa comum vê um lugar que nem aqui a sua casa, o seu jardim, ele não entende porque está assim, ó. Mas eu estou vendo ali que você tem muitas plantas que é que você faz no ambiente natural para levar para as matas, né? Eu estava ali olhando essa planta aqui, ó, e eu não conheço esse tipo de planta, não sei qual é. Qual que é essa planta? Essa planta é, na nossa região, é conhecida por machoqueiro, mas é só aqui. Machoqueiro? É, mas na realidade ela é mulungu. O mulungu, esse nome eu conheço. É. Esse mulungu é usado muito para plantar na nascente de água, ele protege as nascentes de água, faz até aumentar as águas. Ele aguenta, essa planta, ele aguenta ficar em lugar bem alagado, tanto no seco quanto no alagado. Ah, e quando você vê uma planta com esse estilo, que sobrevive em vários lugares diferentes, você pode pesquisar ela, que ela tem alguma coisa diferente, um medicamento. E essa aqui, ela é usada para antidepressivo. A casca dela, do mulungu, ela é moída e usada em poucas quantidades por dia, um chazinho, bem pouco, é usado como antidepressivo. Ah, sim. É, ela não pode ser usada muito, porque ela é tão forte que ela pode paralisar a musculatura facial. De tão forte? De tão forte. Se você tomar uma dose muito forte, vai voltar. Mas vai prejudicar. Mas vai prejudicar. Então a dose dela, o pozinho é mínimo. E as folhas, você sabe se pode usar? As folhas não é usada, não. Usado normalmente as cascas, mas já a casca já tem que ser usada de uma árvore mais grossa, que ela chega até um metro de grossura. Nisso então, tem um 5 de altura mais? Né? Não, chega a 30 metros de altura. Ah. E dá uma flor vermelha muito bonita. Muito usado pelas abelhas, usam, e os merro. Merro, conheço. O merro gosta demais de comer. O merro é da família do pássaro preto? Eu acredito que sim. Sim, é um passarinho que imita os outros passarinhos, né? Então, e ela tem eu tô vendo que tem espinho aqui, né? Tem espinho. Esse espinho aqui, quando o caule já está maduro, ele fica como não, a paineira? Não, não, o espinho, o tronco é quase desaparecido. Não é que nem a paineira? Não, é pouco espinho no tronco. Aqui estou vendo espinho. Né? E ela é uma árvore que ela ela é macia. Entendeu? Inclusive ela não é usada, é a madeira. Se pudesse ser usado somente para caixaria de construção. Mas ela é uma planta macia que ela gera oco por dentro dela. E por ela gerar oco, é traz muitas abelhas nativas para fazer o ninho dela. Então quando você vê uma árvore dessa aqui grossa, normalmente você vai achar ela uma mandaçai, uma tubuna, já está aí. Olha que as abelhas gostam. E tem plantas que tem oco, mas que as abelhas não vão. De jeito nenhum. Eu acredito que é cheiro. Tem uma planta aqui que chama... Ou é tóxica, né? É. Tem uma planta aqui que chama unha de vaca, unha de boi. Você não precisa nem procurar a abelha nativa nela. Eu, pelo menos, nunca vi. Então é bobeira fazer não, isso. Ela não... A abelha... Mas tipo nenhum de abelha vai nela. Se nós chegarmos num mulungu desse... Você pode procurar, normalmente, se for um lugar...
que o sol pega mais, que a abelha nativa ela vai para lugares que onde o sol bate mais, é mais, tem mais arejamento de luminosidade. Entendi, entendi. Aí certeza que vai ter. Aí normalmente tem o bulungu, tem a corasmeira, que dá muito abelha nativa, o bico de pato, o capixingui, né? Até algum tipo de peroba elas gostam. E tem a coirana também, dá muito abelha nativa, né? A embaúba. Dá muito. Embaúba que a gente chama de banana de macaco. É, embaúba. Aquela bananinha? É docinho. Não sabia, eu comia demais. Ah. Eu chegava a subir na embaúba, quando a embaúba estava mais ou menos assim, eu chegava a subir, aí nós ia balançando o corpo para envergar ela para os companheiros de baixo pegar para tirar, para a gente comer. É, eu vi uns tucanos comendo aquilo, eu não sabia. Doce, gostoso. E as abelhas nativas também gostam demais. Ah, para falar nisso, né, Mandarim, eu lembrei da... Você tem genipapo por aqui? Não. Tem? Eu não conheço. No meu carro. Ah, no teu carro. Passamos na estrada, a Madalena olhou no chão e eu também olhei. Só que eu olhei pensando que fosse uma manga, passei batido. A Madalena, por felicidade, foi ver que se era uma manga genipapo. Estávamos debaixo de dois pés de genipapo. Aí eu peguei quatro frutos e vou mostrar para você. Eu volto. Carlinhos, como eu sei que você gosta e muito de plantas, aqui estão então os genipapos que nós encontramos na estrada. E eu vou lavar minha mão, porque minha mão está suja. Essa daí você já pode separar uma para você tirar, para você fazer semente. Toma um pouco d'água aqui. Aqui está o que eu comecei a comer. Você vai sentir o cheiro dela? Pode segurar na sua mão. O cheiro não é agradável. Não é um cheiro agradável. O que você faz? Você tira a semente. Isso aqui é muito apreciado por pássaros. Você tira a semente. Vou deixar aqui mesmo. Você tira essa casquinha aqui de cima, que ela sai facinho. E você, estando na mata, você tem uma comida de primeira linha. Você come. Experimenta aí, Carlinhos. Tem um gosto agridoce. Você vai gostar. Ela é agridoce. Não sei o que tanto oferece. Mas sei que eu ia no sítio dos avós da Madalena. Andava quilômetros para ir no sítio do avô dela. Escondido, nós entrávamos pelo fundo do sítio, escondido para pegar isso aqui para comer. Eu nunca tinha comido, eu não conhecia, mas a hora que você abriu ele aqui, eu senti um cheiro, eu falei, esse cheiro eu conheço. E agora que eu comi, é um cheiro de selha de abelha, você não acredita. Verdade. Depois eu vou mostrar para vocês, o cheiro da selha de abelha. Pois é. Interessante, e o gosto da selha de abelha também. Então, você vai escolher um para você, e isso que já deixa. Coloca em uma peneira ou alguma coisa assim. Eu vou lavar ela e vou preparar. Aqui vai dar muita semente. É árvore grande? Dá uma árvore... Ela é grande. Vai dar o quê? Uns... Eu sou meio ruim de... Tá vendo aquele pé de coqueiro? Naquela porta ali de altura. E ela demora a produzir? Acho que é mais alto, hein, Cícero? Ah, será, Mariana? Acho que não, hein, velho? Lembra daquela uma que nós vimos lá, perto da casa do seu pai? Da minha tia? É. É, mais ou menos daquele tamanho lá. Aquela lá é bem velha, né? É. É, o que você falou? É, ela demora a produzir, será? Então, não sei se na semente ela demora a produzir. Eu não conheço ela, assim, na enxertia, como é que fala? Na enxertia, no cavalo, sei lá como é que chama. Não conheço. Essa aqui. Não conheço. Conheço ela desse jeito aqui que você está vendo. Eu vou plantar. E vou te falar uma verdade, você vai ser abençoado, porque muitos pássaros vêm de longe, porque ele come, né? É porque ele pega. Eu vou plantar para os pássaros. É, ele gente... pega isso daqui, ó. O certo também é pesquisar, né? Para ver o que ela oferece. E ela está na beirada da estrada? Não, ela está plantada dentro de uma cidade, não é nem cidade, é um bairro, que se chama Cachoeira de Emas.
então um rio, mas eu como daqui naquela construção branca lá, ó. É o rio Mogi, Mogi Guaçu. Ah. Isso. E o pessoal plantou ela num jardinzinho que tem lá. É, ele passou lá quando foi pra primeira. Eu passei lá assim pra procurar uma padaria pra encontrar um café pra nós tomar. E acabamos que encontramos isso aqui. Insiste, ele passou lá quando foi pra primeira? Passou. Normal, eu passei uma vez, porque normalmente eu passo aqui por... Campinas? Por Mogi, Mogi Mirim. Mogi Mirim. Mirim Coelho. Aí, ó. Interessante, né? É só você pegar esse aqui, ó. Eu gosto demais. Essa daí foi a primeira que eu achei. É, esse aqui. Eu gosto demais. Às vezes até o suco deve ser bom, né? É. Vai saber, né? É. O que eu sei que dá também é um licor muito bom. É. Um licor sorvete. Sorvete, né? Você não vai almoçar desse jeito. E realmente sustenta. Sustenta. Vai ser nutritivo, né? Muito. É. Olha que tamanho de fruto. Você quer que eu fazer pra você tirar a semente? Não, mas essa aqui. Comer? Não, eu já tô comendo. Eu tô comendo já. Não, mas essa daqui. Essa aqui tem na cara dela, tá mais gostosa do que essa aqui. Dá uma menor, velho. Não, pode pegar, você tira aí, você come, mostra pra tua esposa, não sei. Não. É porque eu não conhecia. É. E eu gosto muito. Gosto muito mesmo. Tem com você, essa daí. Tá assim, é semente, né? É. Tem que botar semente. Em algum lugar? É, você cai. Aí pessoal, ó, colaborando aqui, dando a minha participação nessa abençoada região onde o Carlinhos mora. Assim ele pode. Vai dar muito semente, viu, Carlinhos? Vai dar muito. Muita, muita. Se você plantar mesmo, ficou feliz na plantação. E vou pôr em cima da panela. Ok, então? Se você puder tirar, você tira. Não, vou tirar muito. É, mas se eu for comer, eu vou comer mesmo, que eu gosto. Se não, põe no almoço, eu vou deixar aqui. Eu já passei lá na água no rio mesmo, cara? Lavei lá na água no rio Mogi Guaçu. Ah, lavou na água no rio Mogi Guaçu. Lavar minha mão pra tirar isso aqui pra guardar. Continuando gravando aqui na propriedade do Carlinhos, a Madalena gosta muito de fazer das graças dela. Eu vou mostrar pra vocês o que que ela descobriu e o que que ela vai fazer. Vamos lá, Madalena? Ó, gente. O sol tá tão quente aqui, mas eu preciso ir no riacho buscar água, na mina. E eu tenho aqui essa cabaça, e eu já preparei aqui minha rodia, tá vendo? E vou botar aqui, e essa cabaça. Olha o tamanho... Eu vou buscar água. Olha o tamanho dessa bênção. Só que é muito longe, gente, muito longe. Não vai nem dar pra Cisco me acompanhar. Tá bom. Já vai. Até mais. Até mais, Madalena. Você vai aguentar trazer tudo isso de água lá da mina, Madalena? Hã? Eu nem aguento. Você aguenta nada. Aguento sim. Você tá pensando quantos litros de água que vem aí dentro? Ah, e deve caber uns 20 litros. 20 litros. Uns 30 pra mais, né? É, uns 30. Eita. Caiu a sua rodia, mãe? Ainda bem que não quebrou o pote. Meus queridos amigos, tá vendo esse tronco aqui? Um simples tronco, né? Se eu passasse por esse tronco caído na cidade, na mata, eu simplesmente ia passar, tudo bem. Mas o Carlinhos, ele vinha vindo, né? Ele achou. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tem uma abelha aqui dentro arranchada. Qual que é essa, Carlinhos? Manda saia. A abelha manda saia. Olha lá, plantou a cabecinha dela. Opa, deixa eu voltar aqui. Essa é uma árvore que estava já condenada na beirada de uma estrada que os outros iam passar lá e abrir a árvore, ia jogar o enxame fora e ia perder tudo. Aí então eu pego essa árvore que já está morta e trago para cá e transfiro elas para essas caixinhas aqui, ó. Essas caixas aqui, ó. Viu? E muito bem feita, né, Carlinhos? É. As caixas, ela tem ninho sobre ninho. Então, aí eu coloco o enxame aqui e... Aí, quantas caixas tem aqui? Que tem 60 caixas. Muito e eu tô... Eu faço as armadilhas para pegar. Inclusive, eu vou levar vocês na mata. Tem armadilhas lá que já pegaram. Tá lá no meio do mato. Então, vai ser muito interessante hoje o dia nosso. E aqui, gente, aquela... O casarão que eu coloquei no canal aquela vez, eles vão montar um museu lá, né? Então aqui nós temos torradores antigos de café,
mancebo. Um mancebo, é. Ali que ele conseguiu. E um ferro. Mostra o ferro lá pra mim, Madalena. Olha só, gente. Isso. Quantos anos... Eu vou restaurar ele. Dá pra restaurar esse ferro, sim. Dá sim. Olha que coisa mais linda. Isso tudo porque o Carlinhos gosta dessas coisas antigas, valoriza. E depois de um museu montado, virão crianças com ônibus de escola, vão aprender o que é um moinho, o que é um torrador de café, o que é um ferro estilo 1930, 40, que nem aquele ferro ali. E dá vida para quem gosta. Eu mesmo sou apaixonado por isso. Eis aqui mais uma vez a planta que existe aqui nas terras do Carlinhos, que até o câncer ela cura, desde que esse câncer seja diagnosticado no início, ou quando descobre ainda dá tempo de socorrer. E também o leite que ela produz mata a verruga, mata de realmente não deixar nada, a pele fica novamente sem sinal da verruga que tinha nela. Então aqui está a folha, né? A gente corta ela aqui bem no cantinho, com a unha mesmo. Então ela começa a soltar esse leite. Esse leite aqui que eu estou mostrando para vocês. Esse leite colocado na verruga, pelo menos o nosso amigo aqui que me ensinou, você pode colocar duas vezes por dia. E deixar ele, vai queimar a verruga, aos pouquinhos vai desaparecer completamente a verruga do seu corpo, né? Eu não precisei utilizar até agora porque eu não tenho verruga, mas pessoas que já utilizaram, deu resultado. E também cura o câncer quando ele é detectado no início. O cachorrinho brincando comigo. Aprendeu a gostar de mim agora, onde eu vou, tá junto. Né, neguinha? Hã? Então tá aqui a planta, gente. A Madalena tá matando saudade ali. Ela achou uma vassoura. O que essa vassoura é, preta? É de bambuzinho, né? Bambuzinho. Nós estamos aqui dando uma limpada nesse terreiro. Porque não é justo a gente ficar na casa de uma pessoa e só usufruir, até já falaram isso uma vez no canal, que a gente vai para a roça, e chegaram a dizer que a gente... Eu não gosto nem tocar nesse assunto, mas em todo caso eu vou tocar. Que não é só pra fazer graça. Que a gente come, bebe, dorme, ainda leva o carro cheio de mercadoria da roça. Só que enquanto eu não estou gravando, a pessoa não entende que a gente está convivendo com as pessoas com as quais a gente está, né? Então a gente ajuda a fazer limpeza no terreiro. Se eu tiver oportunidade, tiver alguma peça que eu possa ajudar a consertar, nos meus poucos conhecimentos, mas eu ajudo. Já cheguei a estar no trator, trabalhando na roça, fazendo com que o roceiro fique mais à vontade para nos receber, porque ao chegar lá, as pessoas, às vezes não todos, né? Gostam só do bem bom, e eu já não penso assim. Os poucos que me conhecem, os amigos que eu já tenho por esse Brasil afora, sabem como que é. A gente não tem preguiça, não. E falar que a gente vai para a roça para só comer, beber e dormir, isso aí não tem procedência. Não tem, porque uma das coisas também que não tem é que eu não gosto de ficar na sala vendo televisão. Aliás, há anos que a gente não vê televisão na nossa casa, né? Tiramos a TV da nossa vida. Então, eu não estou ali varrendo porque eu estou filmando para a Madalena, que ela pediu que eu fizesse, já que eu sei que ela gosta. Não é só para colocar no canal e fazer média, não. E matar a saudade dessa vassoura também. E como o Carlinhos precisou sair, a esposa dele, nós estamos aqui dando uma boa limpada. Se precisar fazer comida, a gente vai lá fazer também. Se bem que hoje não vai fazer comida porque o pessoal vai se reunir para almoçar ali no casarão, né? Mas nós estamos aqui. Enquanto ela limpa, eu registro e converso com vocês, tá bom?
Perdeu muita fruta, né, Madalena? Perdeu. Ainda bem que dá para deixar aí embaixo, apodrece e transforma-se em adubo, né? Você vê nessas três galinhas. Eu não sei se fala ródia ou rode. De qualquer maneira, aonde a gente vai, elas gostam da nossa companhia. Aqui está essa. Aqui eu estava acariciando aquela hora que a Madalena está ali embaixo. Essa aqui é a outra. E a que nós estávamos abraçando e fazendo carinho é aquela lá, ó. Aquela lá. É a mais forte de todas, a mais gordinha. É aquela lá. E onde a gente vai, elas vão junto. Elas gostam da companhia da gente. Tá aqui as duas, ó. Impressionante como a natureza consegue detectar quando a gente não vai fazer mal, né? De forma nenhuma. Aí tem um gavião. Lá vai ele. Horário já do lusco-fusco. Então ele vai procurar seu alimento. Desceu, parou lá embaixo. E aqui, uma pombinha, olhando assim, parece-me que é uma juriti, que o gavião não viu, felizmente, né? Tá lá paradinha, descansando, procurando, sei lá, o lugarzinho de descansar, dormir, porque a noite tá chegando. E lá vem a galinha para o meu lado, devagarzinho, daqui a pouco, quando a gente olha, ela está atrás da gente. Vem comendo, disfarçando, tranquilazinha, daqui a pouco está aqui no alto. Eu estou bem aqui em cima, no terreiro de café, daqui a pouco ela encosta, impressionante como elas são. Vem cá, nega, vem. A Madalena chama ela de... Ah, ela deu nome naquela hora lá, eu esqueci agora. Vem cá, vem. Não dá para ver, mas é um canário. Amarelinho, lindo, lindo. Deixa eu ver se eu aproximar, aparece a cor dele. É, não dá, né? Filmado no lusco-fusco, a parte de trás, né, que está mais clara, ela não deixa ver as nuances daqui. Mas está tudo bem, dá para entender que é. Esse aqui é o nosso tico-tico. Era nosso tico-tico. Ainda é nosso tico-tico. Ah, ele está se alimentando. Por isso que está subindo e descendo. Os bichinhos estão voando, ele vai lá e pega e volta no lugar. Ah, desceu. Tentar gravar aquele ali, está cantando. Olha que bonitinho, ó. Olha que gracinha. Oh, que show, hein? Que gracinha, gente. O bom daqui é que ninguém mata nenhum animal. Ó, tizilo, agora estou conseguindo pegá-lo. Por que será que ele pula, hein?
por isso, né? Sabedoria. Impressionante. Tem hora que falha, ele canta, mas não pula. Agora pulou. Ela está se alimentando também, ó. Sai dali, busca o bichinho lá no ar e volta. Eu conheço por Siriri, nossa região, né? Demora um pouco para poder buscar o bichinho lá no ar, mas ele busca. Olha lá, Siriri, faz um barulhinho, Siriri. É, não é bem assim, mas... Olha lá, vai lá, busca o bichinho e volta. Eu tomo um baile aqui nessa câmera que não é fácil, hein? Tem que calcular o que ele vai fazer. E pra gravar ele em movimento é complicado. Olha lá, tá vendo? Cada voo desse é um bichinho que ele pega para se alimentar. Ah, se eu pegasse o lugar certo que ele vai, viu? Seria muito bonito, não? Canário da terra macho, que bonitinho. Tô um pouco longe, por isso esse balanço todo aqui, ó. Quem disse que ele segurando com a patinha aquele galinho ia ter comida lá, hein? Oh, mas tá difícil, hein? Ah, a fêmea chegou. Esse é o macho, a fêmea tá ali, quer ver? Cadê a fêmea? Cadê a fêmea? Ué? Ah, subindo o barranco. Olha lá no barranco. Tá comendo também, olha lá. Se alimentando também. Opa, desceu. Ali a fêmea e o macho já deu linha. Ah, tá lá perto dela. Vem pra cá, rapaz. Sai atrás dessa grama. Olha o casalzinho que bonitinho ali. Embaixo o macho, em cima a fêmea. Achando que a máquina é mamadeira. Tá gordinha agora, né? Mas você quer mais ou seu luzinho? Essa aqui a mamãe morreu? Como é que é? É. Essa que é criada com ouro por nove, de ovo. Pouquinho leite, ouro por nove e ovo. Dois ovos por dia. Olha só. Aí cria como se fosse, né, mãe. É. Porque o bezerrinho novo, normalmente, ele não cria por falta de proteína e outros... Mas você usou a filmadora para filmar? Uhum. Ah, então beleza, então filmou. A gente se esmaça aqui, ela lambendo a boca dela aqui. Vem pro celular também. Pega aqui, Cícero, mais de perto. Vamos ver se a cadelinha vai lamber. Se filmou, tá beleza, não perdeu nada. Você
Teve dois cobrindo no evento. Negócio aqui tá chique demais, hein? A equipe tá crescendo, hein? Daqui a pouco os youtubers vão começar a nos copiar. Aqui vocês filmam, depois eu quero que vocês filmam a cadelinha lambendo a boca dela, tá? Olha lá, agora você vai de perto, Cis. Não precisa de perto, não, puxa daqui mesmo. Que bonitinha, gente. Ele colocou ovo, dois ovos, 30 folhas de Ora-Pro-Nóbis. Um ovo, só que dá duas vezes por dia. Ah, então são dois ovos por dia. É. Uma vez cedo, uma vez à tarde. Com 30 folhas cedo. 30 folhas cedo, 30 folhas à tarde de Ora-Pro-Nóbis. Meio litro de leite, o resto é água. Meio litro de leite? E o resto é água. Quanto de água, mais ou menos? Para inteirar 2,5 litros cada mamada. Ah, então vamos lá, pessoal. Vamos repetir isso aqui. Vai dar 2,5 litros cada mamada. Meio litro de leite, completando o resto com água, um ovo e 30 folhas de Ora-Pro-Nóbis. É. E aí coloca ali dentro, ela vai beber, vai tomar tudo. Bate no liquidificador. Ah, tá. Isso mesmo. Tem que explicar também esse lado. Para poder tomar, tem que bater, senão não vai ter jeito. Eu vejo ela rodando aí para cima, andando aí de boa. Bastante, pergunta o nome dela. Pergunta? Nem imagino. Zefa. Zefa? É. Mas por que? Baseado no quê? Menina que foi. E ficou. E o passarinho ali, olha, Madalena. Sim, ele chamou ela lá dentro, ela berrou aqui fora. Ah, que bonitinho. Na hora que eu chamo, ela berra. Que gracinha. Ele é Nelore. Olha lá, sim. Tô vendo, tô gravando. Vamos ver se ela vai lamber a boca dela, vocês viram? Ela tava lambendo. É que você tá aí, tá dando atenção pra você. É, deixa eu sair daqui. Ela vai lavar lá de novo, é a cadelinha. Ou você vem pra cá, que é melhor ainda. Ela vai pro meu lado, tá cada cabeçada aqui. Enfim, eu não ia sair de chinelo, saí. Ai, que belezinha, ela gosta de você, lá, né? Cocôzinho. Fazendo cocôzinho agora, né? A cadelinha lambe. O leite que... As duas são amigas, porque elas foram criadas junto, desde pequeno. Olha lá, que bonitinho. Que gracinha, as duas querem bem mesmo, né? E ela tá lambendo com vontade mesmo, hein? Ela gosta mesmo. Madalena? Na verdade, a Ora-Pro-Nóbis é um... Lembra de mim agora, hein, Madalena? 10 folhinhas de Ora-Pro-Nóbis, um ovo e um pouco de leite. Não, pra mim. Ah, pra você. Pra mim. Vou engordar agora desse bezerrão, jeito. Bezerrão. Aqui. Bezerrão. Aqui. Bezerrão. Belezinha as duas, né? Não pode esquecer do ovo. O ovo você coloca... É, principalmente nos primeiros 3 meses. Tem que... Você não coloca o ovo com a casca, não, né? Não, porque eu tenho medo de cortar o intestino dela, ele não fica bem batido. Uhum. Mas que gracinha. Lá vai ela, limpaia. Como as duas são amigas, aí dá nisso aí, ó. Esse, o coleirinho é outro. Esse é o bigodinho. O coleirinho, o cantinho dele é diferente. Ah, esse é o bigodinho? É. Canta, vai. Mais uma vez, vai. Agora estou filmando a tesourinha se alimentando. O rabo dela, quando ela voa, parece uma tesoura. Só que ela é muito rápida também, viu? O voo dela é para catar as aleluia aqui. Que sobe, né? É, ela fica olhando. Pode ficar observando ela. A hora que ela enxergar um, ela vai lá, busca e volta e senta no mesmo lugar. Olha lá, pegou. Volta no mesmo lugar. Olha lá, outro. Agora me enganou, hein? É, agora.